Juca, você tá tranquilo? Tá brincando, é? Ele morde muito, gente, mas até hoje ele nunca mordeu com muita força, não. Eu acredito que pelos traumas dele, né? Opa, ele deve ser um pouquinho nervosinho, mas ele tá se saindo muito bem, gente. Ainda não tem nem um mês que ele tá aqui, não é, meu amor? Cadê o Juca? Rola pra mamãe ver, amor, rola. Rola, meu filho. Rola pra mamãe ver, coisa bonita. Ele me lambeu. Ai, que lindo. Em vez de apertar dessa vez, ele lambeu. Geralmente ele aperta o dente. Olha! Ele tá lindão. Olá, pessoal. E aí, tá tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem. Para quem não me conhece, meu nome é Renata. Eu tenho muitos gatinhos e tenho quatro cachorrinhos. Aqui você encontra vlogs de rotina, dicas sobre animais. Eu tô sempre mostrando meus bichinhos, alguns passeios, festinhas. Tudo isso aí pra vocês. É a aventura, né? As aventuras de uma família de gateiros que também tem cachorros. A gente mostra como é tudo isso, como é maravilhoso, as dificuldades, né? As alegrias, às vezes as tristezas. Tudo isso você vai encontrar aqui. E quem ainda não se inscreveu, se inscreva para dar uma força para o nosso canal. Deixa um like, um comentário se for possível, tá bom, gente? Então vamos lá para mais um vídeo. Então, gente, como vocês podem ter visto aí na chamada e na capa do vídeo, né? Vocês viram um novo integrante dessa família. Eu quero contar a história do Juca, que já foi o Jack. Como ele chegou aqui, eu ainda não tinha mostrado para vocês. Quem me acompanha no Instagram já tinha visto ele. E ele agora faz parte dessa família. Vamos começar logo com isso, gente, para não demorar. Então, quem conhece meu canal já há tempo sabe que eu não sou de pegar animais em abrigos. Não sou muito de, não sou de fazer isso, né? Se o animal estiver na rua precisando de ajuda e não tiver outro jeito, eu vejo que ele está correndo riscos mesmo, está muita dificuldade, eu pego, cuido e fica aqui, acaba ficando, né? Já tentei algumas vezes algumas adoções, mas adoções são muito difíceis porque a gente não entrega para qualquer um, né? O animal, quando a gente pega, está na nossa responsabilidade, a gente não vai entregar para qualquer um. Então, gente, com o Juca foi diferente, assim como foi com o nosso Tom, nosso idosinho de 21 anos que partiu, como foi com o Frajola, que também foi da época do Tom. Foi uma adoção, Tom, Frajola. Não, Frajola não foi, não. Frajola foi resgate também, foi resgate. Frajola não foi uma adoção assim, eu vi ali, peguei e gostei. Foi um resgate, né? A Flor e a Batatinha que foram uma adoção, elas vieram de uma casa. Mas os outros não, né? A não ser os filhinhos delas que nasceram aqui. Mas então, o Juca, eu tava olhando, eu tenho mania de ficar olhando no Instagram, os abrigos, né? Eu tenho um carinho muito grande pelas ONGs, abrigos, aqueles que são sérios, principalmente aqueles que precisam de ajuda mesmo, gente. Porque tem, né? Tem uns que são patrocinados e tal, até pedem Pix, mas tem uns, gente, que você vê que é ali na luta diária, pedindo Pix no Instagram, vendendo rifa, fazendo festinha junina. Então, eu acompanho muito, né? Aí, numa dessas, né, tinha acontecido, eu tinha perdido o Tom muito, assim, muito rápido, eu perdi o palitinho. Já é difícil falar do palito, né? Porque foi assim uma morte assim, né, muito uma castração, né? E aí, tá, não gosto muito de falar sobre isso. E aí eu tava olhando, eu vi Bigodinhos House, gente, Bigodinhos House. E eu vi esse gatinho, né, falando dele, do Jack, que depois de um ano ele ainda não tinha conseguido a adoção. Aí eu fui ler a história dele. Quando eu vi as fotos, gente, eu vou colocar com a manchinha aí e vou ir falando. A primeira foto vai vir a manchinha, tá? Então, gente, ele foi encontrado, foi pedido de ajuda para esse abrigo, Bigodinhos House, aqui no Rio de Janeiro. Ele tava aparecendo o crânio dele, já tava no osso, a ferida tava enorme. Uma ferida nas costas, no olho também. E aí, gente, Bigodinhos House foi, resgatou. Aí fez tudo aquilo que eles sempre fazem. Pede rifa, pede ajuda, Pix. Eles já levam pro veterinário sem saber se vai pagar. Já são um veterinário que eles conhecem, parceria com ele. Parceria que eu digo não é parceria de dar as coisas de graça, não. Parceria de saber que eles vão levar e eles vão dar um jeito de conseguir o dinheiro, né? E aí fizeram todos os exames nele, descobriram que ele estava com esporotricose.
Então, vou deixar mais uma foto aí, gente. Ele tinha manchinha nas costas, ele tinha ferida nas costas. No cantinho do olho direito dele tinha bem forte. Na cabeça, o crânio exposto já. Só que quando eu conversei com a moça que veio aqui em casa, a gente acha assim que é esporo. Gente, eu pelo menos nunca vi esporo. É abrir tão grande na cabeça, daquele jeito. Eu ainda perguntei assim: tinha bicheira? Porque a bicheira come mesmo, né? Ela destrói. Ela falou assim: não tinha. Não tinha de jeito nenhum ali, não tinha mesmo. A gente acha que aconteceu mais alguma coisa com ele naquela cabeça, além da espora. Alguém bateu, alguém machucou, mas não tinha sem assim, fratura. Mas assim, se você passa a mão na cabecinha dele, é um pouquinho funda. O narizinho dele, eu vou botar aí para vocês verem. Ele tem o narizinho meio tortinho também. Pois então. Ele foi tratado, vocês podem ver ele aí agora nessa foto, todo enfaixado. Fizeram um enxerto nele, tá, gente? O enxerto pegou, não foi nem enxerto que ela falou, pegou daqui de trás e puxou. Nisso que aconteceu, ele pegou uma infecção ainda quando fez isso. Alguns pontos arrebentaram, gente. Olha. Nossa, aconteceu de tudo com o Jack. E quando eu li sobre o que aconteceu com ele e vi a foto dele, né? Que depois é que a gente conversou aqui em casa. Mas quando eu vi ali, já na página deles, o meu coração já apertou. Eu senti por ele um amor, uma vontade de ter ele para mim muito grande, gente. Aí voltando, né? Vamos voltar pro problema dele, depois eu digo como é que foi isso. Então, além de acontecer tudo isso, dele passar por tudo isso, dele chegar nesse estado aí que vocês viram, de quase ir mesmo, ele também obstruiu, né? Obstruiu, ele teve cálculo renal, gente. Eu não sei se foi 3 ou 4 vezes. Que chegou uma hora que não deu mais, ele ia morrer. O que que aconteceu? Ele teve que fazer a cirurgia de penectomia. Ele tirou o pintinho dele, porque ele ia morrer. Toda hora obstruindo, né? Então ele fez essa cirurgia e teve que fazer a retirada do pintinho dele. Agora eu vou explicar tudo e vou explicar como é ter um gato que fez a cirurgia de penectomia. Bom, gente, então, como eu estava falando, eu vi ele nessa página. Vou deixar aqui embaixo o nomezinho. Bigodinho Houses, House, Bigodinhos House, para vocês darem uma olhada. E aí eu li a história dele, né? Vi as fotos, eu fiquei impressionada. E eu senti uma vontade no meu peito, assim, muito grande ter ele. Eu falei, gente, eu quero ter esse gato é um guerreiro, um gato lindo desse, depois de um ano já, esse gato não conseguiu um lar, ainda tá ali, meu Deus, eu não sou de pegar em abrigo, o que é que eu faço? Mostrei pro Carlos. Aí eu falei assim, Carlos, e agora? Eu tô com muita vontade de ter ele. Sei lá, foi uma vontade muito grande, deu chorar. Quando eu vi ele, eu comecei a chorar. Eu chorava muito. Aí o Carlos falou: você quer, Renata? Conversa com eles. Aí eu já botei assim nos comentários que eu queria. Gente, muita gente me respondeu, né? Muita gente foi me respondendo. As pessoas que estavam ali, né? As pessoas que seguem. Fala com eles, manda pro privado deles, não sei o que, manda pro zap. Eles têm um zap, manda por ali, que eles vão falar com você. E aí, Renata, você já conseguiu? As pessoas já iam perguntando. Tomara que você consiga, porque o processo de adoção de um lugar desse é muito cuidadoso mesmo, né? Aí eu entrei em contato pelo Zap, eu falei que eu gostava muito dele, né? E que eu vi ali que ele tinha um pouquinho de dificuldade de lidar com outros gatos. Aí eu conversei isso com a pessoa, conversei isso com a moça, né? Pelo Zap, falei com ela, falei, olha, eu tenho muitos gatos, o Bob aqui brincando, eu tenho muitos gatos, mas vamos ver se ele se adapta, né? Eu acho que ele vai se adaptar, que quem chega aqui acaba se adaptando mesmo. E eu quero dar muito amor e carinho. Aí ela pediu, eu filmei tudo, né? Ela pediu foto, eu já fui filmando, né? Mostrei filmagem do terraço, mostrei tudo que é telado, mostrei meus bichos, mostrei o cachorro, conversei com ela sobre, olha, eu tenho um cachorro, porque a gente tem que ser sincera. Se ela que ficou um ano com hoje, o Jack, que hoje é Juca, ela conhece a personalidade dele. Então eu falei, olha, eu tenho um cachorrinho que se dá muito bem com os gatos. No início, alguns gatos têm uma dificuldade em aceitá-los. Você pode ver, o Brownie, ele é um gatinho que não adianta, ele não brinca com o cachorro, ele não quer papo com o cachorro, mas ele vive bem, de boa, ele não tem medo, ele anda pela casa. O cachorro é que às vezes não quer passar onde ele tá.
É sério, gente. Mas a branca, a florzinha, não é muito chegada ao Bob, mas convive com ele. Mas ela anda pela casa toda, não tem medo, ela até ameaça ele, né? Eles ameaçam a ele. Então, conversei isso, falei que eu tinha quatro cachorros do lado de fora, três cachorros do lado de fora, mas que eles não tinham acesso nenhum. E esse processo, acho que levou uma semana, a gente conversando, mandou preencher ficha, preencher ficha. Preenchi ficha para dizer que eu tinha sido aceita e que eles iriam trazer ele aqui. Claro, eles querem ver tudo, né? Aí eu falei, tirei o Bob de casa no dia, porque eu não queria que ele chegasse no estresse. É um gato já, que tem os seus traumas, né? Mas aí depois que eu fiquei sabendo que lá eles também tinham, acho que dois cachorrinhos deles, ou três, alguma coisinha, eles também têm cachorrinhos. Então ele já estava acostumado com latido. Mas aí eu botei o Bob na casa da minha mãe um pouquinho, deixei os meus cachorros, fechei o portão do terraço, não deixei eles virem para a parte da frente da casa, até para eles subirem sem fazer muito barulho para o gatinho. E ela falou para eu reservar um lugar para ele. Eu reservei esse quarto para ele, botei caixinha de areia. E ele ficava numa estantezinha, tá vendo ali onde tem um negocinho rosa, gente? Ali é uma estantezinha de madeira, ele ficava atrás daquele paninho ali, que era até outro pano que estava no dia. Fiz uma caminha para ele ali e ele ficou uma semana sem ter contato com ninguém, a não ser o Bob. Não tem jeito, porque o Bob vive atrás de mim. Eu entrar no quarto, o Bob entra. É eu dormir aqui, o Bob dorme. Então ele já foi se habituando com o Bob. Isso não quer dizer que ele brinque com o Bob já, mas ele já foi se habituando ao Bob. Aí no dia seguinte não queria comer, eu já falei com eles, eu fiquei sabendo que ele gostava da Golden, comprei um pouquinho da Golden pra gente ir. Tira, né? Depois a gente vai misturando, vai tirando dele, porque aqui também a gente usa Grampus, às vezes usa Golden, mas ele só queria Golden. Depois de um tempinho, ele mesmo começou a sair sozinho do quarto. Saía, corria, gente, ele brinca muito. Saía correndo pelo quarto, brincando, gente, derrubava tudo, porque ele é grandão, mas ele é um bebezão. Ele tem em torno de 2 anos que ela falou. Ele é um bebezão, ele derrubava e corria pra cá. E o Garfield querendo fazer amizade com ele, ao mesmo tempo que o Garfield quer fazer amizade. Ó, ele passou por ali, tá andando pela casa. Depois eu vou ver se eu pego ele. Ele não gosta de ficar sendo agarrado, tá, gente? Ele mordisca bastante a gente, mas é muito carinhoso com a gente. Mas é aquele tipo de gato que não se. Aqui, ele tá aqui. Ele tá correndo. Peraí. Juca. Gente, vocês estão vendo ele? Juca. Você vai brincar com o Bruce, filho? Hein, filho? Deitou, o Bruce tá ali. Gente, eu não sei se vocês viram, porque eu não dá para virar. Não deu para virar com ele ligado assim. Mas ele tava correndo pela casa. Ele é um barato. Então ele mesmo já saiu. Aí depois de uma semana eu comecei a deixar os outros gatos virem, cheirar ele. Mas ele já tava indo sozinho mesmo, né? Eu sei que agora ele já vai lá fora e volta. Lá fora que eu digo minha área, né? Na rua não, gente. Eles não saem daqui. E eu já peguei ele na escada do terraço. Só que quando eu saí do terraço, ele me viu, saiu correndo. Não sei se ele achou que estava fazendo algo de errado, mas já anda pela casa toda, já dorme tranquilo na mesa, como vocês podem ver os vídeos, né, dele aí, ele passeando pela casa, ele foi se acostumando aos poucos. Eu vou deixar uns videozinhos dele para vocês verem como foi esse início. Lindinha, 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 ele tá escondidinho, filha. Vem cá, vem, meu amor. Ai, ai, peraí, Bob. Ah, ele tá no seu lugar, filha. Meu Deus. Ai, Jesus, olha aqui. Olha o faísca aqui. Eu vou botar vocês tudo lá fora do quarto. Gente, é o segundo dia dele aqui em casa. Já passa do meio-dia. Eu botei comida nesse pote aqui, a água ali. Ele tá gostando de ficar aqui nesse cantinho. Ele até tirou o paninho dele, mas tem uma manta também que eu botei para ele azul. Mas aqui tem uma Zujuca convivendo com outros gatos. O Garfield doido para brincar com ele, mas ainda fica meio assim, né? Sofia, Bob, ó, Bob já no meio de todo mundo, Bob já no meio de Juca. Porque com o Brownie a adaptação com o Bob foi muito complicada, mas parece que com o Juca tá sendo muito mais fácil. Até hoje o Brownie não vai com a cara do Bob, né, Bob? É isso. Olha,
Olha quem tá curtindo uma cama, não é, Bob? Tá aí, né, perto de você. Tá aqui o Jack, que agora é Juca, porque eu já tenho um Jack, né, gente? Então, virou Juca. Tá aqui, gosta de cama, olha o rabinho dele balançando. E eu não sei se eu tô gostando muito de ouvir minha mãe falando, eu quero dormir. Olha o rabinho dele. Ele costuma bater bastante esse rabinho. Mas ele tá tranquilo. Carlos fez carinho, ele não mordeu. Ele chega perto dos outros gatos. Ele hoje brincou com o rabo do Paçoca, mas eu não estava com o celular na Agora mão. ele já tá tranquilo. Tá. Ele brincou com o rabinho do Paçoca. Ó, ele fica tranquilo. É, pro cachorro ele ainda rosna, mas a relação dele com o cachorro é melhor do que a do Brownie, né? Com certeza. Porque o Brownie arranha muito o cachorro, pega o cachorro de costas, entendeu? E ele não, ele rosna, mas fica de boa, sai de perto, mas a gente sente que ele não tá com medo, que é uma coisa que não tá sendo estressante para ele. Então, gente, tá aqui, ó, que eles me entregaram tudo do Jack direitinho. Ele fez o examezinho, tá? Deixa eu ver com meu óculos aqui quebradinho. Ele fez de cinomose, fez o FIV, a FeLV, tá tudo por aqui, ó, gente. Tá tudo por aqui. Deu tudo negativo, eles entregam pra gente na nossa mão, tá? O examezinho dele, o carimbo aqui da veterinária. Tá aqui, ó, a vacinazinha que ele tomou. Já vem tudo direitinho, depois é só mudar o nomezinho dele na carteirinha de vacinação dele. A gente muda agora porque eu já tenho um Jack. Foi por isso que a gente quis trocar para Juca. Juca, Jack, como tudo era Jota, para não ficar muito difícil para a cabeça dele. Simba, quem que foi, Simba? Então, gente, era isso que eu queria contar para vocês sobre esse novo integrante da família. E assim, eu tava passando por um processo de perda, né? Perdi muito rápido, assim, o palito após o Tom. E o Jack, ele ajudou muito a gente a passar por esse processo, tá ajudando muito. Ele é um gato forte, muito forte. Eu vou deixar aí um videozinho com o que eu acho dele, com o que eu acho que vocês também vão pensar pelo Juca. Bob e Bruce, obrigada. Então, gente, é mais um membro aqui para vocês amarem, para vocês conhecerem. Eu fico emocionada porque ele chegou num momento assim que a gente tava muito chateado. O palito foi um soco assim na boca do nosso estômago mesmo, né, Bob? Amigo do Bob, o palito. E ele veio trazendo muito amor, não fazendo a gente esquecer de nenhum outro que a gente perdeu nesses últimos tempos. Mas a força dele, quando eu vejo o quanto ele foi forte por tudo que ele passou, nossa, eu disse até que ia falar como é ter um gato que fez a cirurgia de penectomia, gente, normal, porque para ele deu tudo normal, porque o processo da cirurgia eu não passei com ele, né? Isso tudo que aconteceu com ele hoje está recuperado, né? A gente agradece ao pessoal da Bigodinho House, né? Ao rapaz e à moça que trouxeram ele aqui, que cuidaram dele esse tempo todo. Então é mérito deles. Ele hoje está bem porque eles não desistiram do Juca, que na época era Jack, que eles deram o nome de Jack. Eles não desistiram. Então é mérito deles, né? Eles fizeram tudo isso por ele. E a gente fica muito feliz e de saber que o Juca foi forte, que ele também não desistiu da vida, que ele lutou até o fim. Então, a cirurgia de penectomia, ela é muito delicada, né? A recuperação é muito delicada, tem que se ter muito cuidado. E eles tiveram todo cuidado, porque ele hoje é perfeito. Ele faz xixi normalmente, não teve problema nenhum. Então, a gente agradece a eles. E, gente, quando vocês puderem ajudar uma ONG séria, assim, uma ONG que realmente está precisando de ajuda, ajudem. Ajudem com o que vocês tiverem, R$ 2, três, cinco. Quem puder ajudar com mais, ajuda. Porque toda ajuda é muito válida. É isso que eu falo aqui, né? Toda ajuda que chega para mim é muito válida. Porque as pessoas dando pouco para eles, mas muitas pessoas dando é muita coisa. É muito bom, faz a diferença. Então eu vou deixar esse videozinho aí para vocês verem o que eu acho dele, o que eu penso do Jack e a força que ele dá pra gente com a vida dele. Um beijo, gente. Fica aí com esse videozinho final. Que Deus abençoe.
imensamente a vida de vocês. Até a próxima. Mas antes de tudo, gente, eu quero muito aqui agradecer ao pessoal da Bigodinhos House, desse abrigo, por terem cuidado do Juca, que foi o Jack, por estarem com ele, né? Não terem desistido dele, por todos os outros que eles resgatam. Um dia desses eles resgataram um que já estava com a patinha toda comida, no osso já os dedinhos. E aí já levaram pro veterinário, já estão pedindo muita ajuda lá, porque ele vai ter que tirar os dedinhos, sabe? Muito sofrimento que a gente vê dos animais, e eles estão ali, assim como outros abrigos que eu vejo, que também pega e depois pensa. Ah, eu vou pegar, vou levar pro veterinário e depois eu penso. E eles têm essa coragem, né, gente? Então eu quero agradecer a Bigodinhos House. Bigodinhos House, vou deixar aí de novo o nomezinho, tá? Pra vocês darem uma olhadinha lá neles, se puder ajudar um dia... Pode ajudar eles, que eles vão ficar muito felizes, é claro que pode. Olha só, Juca, já é mais de meia-noite, já entramos na quinta-feira, dia 13, e ele não está dormindo lá no meu quarto. Ou ele dorme na cozinha, em cima da bancada, ou ele vem para cá ou para cima da outra mesa da sala. Ele já não tem necessidade de se esconder. Né, Juca? Juca e suas cicatrizes. Ó. Peraí, deixa eu chegar pra cá. Pra mostrar o quanto ele é guerreiro. Tem aqui no olhinho também. Eu já achei uma outra aqui. Tem aqui. Isso só mostra o quanto o Juca é um animal forte, resiliente, cheio de vontade de viver. E que é muito feliz hoje em dia. O sofrimento não tirou dele a graça da vida e a vontade de viver.